grande pra você, vai tomar. O que é isso? Calma aí. E outra, se me acordar de novo, seu inseto. Eu juro por Deus, mano, o couro vai comer, mano. Eu vou sentar uma porrada em você, mano. E apaga essa porra dessa luz e deixa eu dormir. Eu espero isso, mamão. Porra, viado. Não vai entrar lá, não, viado. Sai tomando seu cu, viado. Viado, tá tudo quentinho, tudo preparado. Foda-se, eu preciso dormir que eu tenho que aprovar. Ah, eu vou me molhar aqui. Vai tomando cu. Viado, eu vi tudo pra você, mano. Eu deixei Coca-Cola, Sprite, fruta e água. Tá tudo quentinho, mano, ó. Nossa senhora, mano. Vai. Aproveita o último dia, viado. Não, eu não quero aproveitar nada, foda-se. Irmão, eu vou dormir, eu não vou. Não é hora nem momento, eu não vou. Eu vou começar a gritar nesse hotel aqui. Apaga essa luz, eu vou surtar. Apaga a luz. Apaga, por favor. Calma aí. Por favor, velho, eu tô nervoso, velho. Caralho, mano, é sério. Eu tô nervoso, cara, Ó, é certo, tá dando as pontadas no coração, vai. Por favor, apaga a luz. Se você tá nervoso, eu vou passar. Amor, tu vai ter que entrar, viado. É sério, vai me deixar eu triste, viado. Eu vi por tudo pra você espetinhar, mano. Vou ter da porra pra... Porra. Daqui a pouco é isso. Não, você vai entrar sim. Ó, o senhor mandou, vou ter que entrar agora. Eu não vou entrar nem. O senhor mandou, bora. Pode João mandar, pode um papa desse... A única pessoa no mundo que nesse momento que eu entrei naquela banha ali é esse Jesus Cristo, meu Deus, aqui. E disse, vai lá, entra pro sujo. Agora Deus tá de boa. Ele sabe que eu preciso dormir. Que amanhã a gente vai viajar. Mas você... o que importa é aproveitar o último dia. Quando chegar lá no prato, você tome a vontade. Não. Por favor, não. Por favor. Não, pô, não vou deixar dormir. Não vou te deixar dormir. Não vou deixar de dormir, bora. Tá na hora de entrar. Bora. Não. Bora, é sério. Aproveitará, mamão, por favor. Bora. Vai não, mamão. Bora. Ó, já vai começar a ficar fria. Eu coloquei tudo quentinho pra você. Bora, mamão. Bora, mamão. Bora, mamão. Bora, mamão. Não vai entrar, né, mamão? Bora, mamão. Por favor. Bora, mamão. Levanta. Entra lá. Se a coroca tem cuenca. É o quê? É o quê? Ué, se a coroca cuenca, fia. Aproveita e entra lá, pô. Já coloca cuenca. Ô, meu, tô vendo agora a sua cara, meu. Bora, inseto. Entra lá, inseto. Por favor, mano. Ô, inseto, eu tô batendo a boa. Mamãe, aproveita, mano. Come a fruta, eu, mas... Eu não vou entrar. Porra, tem tudo ali que eu vi pra você, pô. Quer que eu pegue mais chocolate, então, puro? Acho que você quer. Ou puro de chocolate? Não. Chovite. Chovite tu quer, né? Bora pegar, então. Qual? É sério. Qual chocolate você quer? Esse. Qual? Agora eu não vou entrar. Pô, vai entrar aqui. Eu entro. Na hora que nós levantar pra ir pro bagulho, eu entro rapidinho. Você grava essa. Não, porra. Só aproveita rapidinho, 10 minutos, rapidinho. Não, eu não vou, eu tomei banho. Eu não vou. É? Ué. Não quero saber se você tomou banho. Não. Eu não quero. Eu não quero saber que você tomou banho. Você vai entrar sim. Não. Eu vou pegar um sorvete. É isso que você quer? Não, não quero saber. Um pastel? Ah, oh, mano, eu vou chorar. Deixa eu dormir, por favor. E um... Por favor, não vai por... Daqui 2 horas. Por favor, deixa eu dormir. Quer que eu chame uma mulher, então, pra você? Eu tenho contado. Não. 3 mulheres. Deixa eu quieto, por favor. Porra, tu quer que eu chame quem, então? A gente daqui 2 horas vai pro avião. Por favor, mano, apaga essa luz. Aí vou ter tome de um avião, apaga pô. Apaga essa luz. Vou ter tome de um avião, pô. Não, por favor, não. Minha bunda, nada ainda. Ah, vai tomar. E o pinto, nada ainda. Bora. Bora, mamão. Bora, mamão. Apaga a luz, viada. Não vou, viada. Não vou, viada. Vamos.
Eu não vou deixar dormir. Eu não vou te deixar dormir. Se você for dormir, o show parou que vai vir aqui. Viado. O show parou. Manda ele vir aqui, eu não quero. Ih, então ele vai vir. Ih, tá preparado? Ih, pode vir, show. Pode vir. Pode tá fudendo do show agora. Bora. Eu tô estressado. Quer dar uma relaxada? Eu te ajudo a relaxado. Bora, mamão. Olha lá. Tá te ligando aí? Quem é? Ah, John, pelo amor de Deus, mano. A porra do cabrito, viado. Ô, viado, eu quero que se foda que ele tá ao vivo. Eu quero que ele se foda. Eu tomei banho. Ô, John. Não, o cara sabe que tomou banho. Nossa, mano. Não vem pra não, mano. Bora. Eu tenho que dormir, John. Eu sei que isso é triste, porra. E estragou a porra do bagulho, botou uma Coca-Cola no meio do bagulho, nada a ver. Ué, ué, eu tô fazendo espetinho pra contigo, pô. Ô, John, presta atenção, John, papo é, irmão. Assim, agora, irmão, eu não vou entrar agora, viado, nem fudendo. Oi, Tuta, comenta. Ó, oh, Tuta, tá até assistindo. Manda pra tu entrar, bora. Eu vou chorar, João. Eu não aguento mais. Por favor, some daqui, certo? A Tuta tá até assistindo. Ela manda pra tu entrar, bora. Ah, não. Bora. Bora, agora. Deixa eu dormir. Não, não vai dormir, bora. Viado, eu não quero meter a porrada em você. Deixa eu dormir, por favor, viado. Viado. Ô, mãe. Só aproveita. Me dá paciência, mãe. Eu vou ligar pra minha mãe. Oxe, tu parei com a tua mãe. Tu vai. 4 horas da manhã. Duvido tu ligar. Duvido. Que pariu, malandro. Irmão, você se fudeu. Oxe, por quê? Na porra de live, eu não vou entrar. Pode ser conteúdo da desgraça. É 2 horas da manhã, amigão. Certo? É 2 horas da manhã, amigão. Você me acorda pra mim estar na porra de uma banheira. Eu já tomado banho, rapaz. Toma vergonha na sua cara, rapaz. Entendeu? E outra, para de banhar eu, caralho. Que eu não tô com porra de frio, não, porra. Para, caralho, de banhar eu, caralho, certo? Para, caralho, para, caralho. Para, porra! Pô, bora, meu amor. Bora, meu amor. Aproveita, por favor. Isso, vai, já entra. Nossa. Entra, tem que... Entra, tem que... Desbloqueia essa porra aqui agora. Então vai tomar fazer o quê? Desbloqueia essa porra aqui. Calma aí, tu vai fazer o quê? Calma aí, tu vai fazer o quê? Calma aí. Pera aí, não dá pra ver nada. Dá pra ver, não. Dá pra ver? Não. Pera aí, calma, eu tô com o aparelho. Cuidado, eu tô com o aparelho. Calma, calma. Você tava com o aparelho, você tava. Você não, tava. Eu vou tirar essa porra. Tira essa porra, tira essa porra. Peraí, calma, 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 calma. Ei, calma, calma. Tu deixa... quer correr no banheiro, é? Não, tira, nós vamos entrar junto. Então bora, eu vou junto também. Não, eu, não, é isso que eu quero. Então tira o aparelho. Então tira o aparelho. Tira o aparelho. Eu vou entrar, eu vou. Então tira. Então tira. Eu vou entrar junto. Bora. Eu vou entrar junto. Bora. Não, tira aí. Ah, viado. Viado, eu não vou! Tira essa desgraça, esse aparelho. Deixa eu tacar você dentro, filho da puta. Eu não vou. Eu não vou, eu não vou. Eu tô surtado, viado. Ai, vou. Vamos lá. Vai, vai. Ô, viado, eu tô tomando banho, viado. Pelo amor de Deus. Vai, bora. Não, vamos entrar junto, bora. Vamos entrar.
Bora. Vamos. Eu e tu. Vamos entrar. Ó, eu tô entrando, tu vai entrar. Ó. Ai, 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 nossa, tá quente. Puta que pariu. Nossa senhora, tá gostoso demais. Viado, você sabe onde eu tive de... Viado, você é louco, isso aí vai queimar o meu couro, louco. Você é um assassino. Não, peraí, eu vou... Ué, tu quer que eu vou esfriar então? Peraí. Não. Eu vou esfriar, agora você parou. Tá que você quer mais esfriado, vou ter pra entrar. Vai sim, vai sim. Vai sim, bora. Nossa, tá muito gostosinho, meu Deus do céu. Bora. Mamão. Mamão não adianta dormir. Ô, viado. Para de parar, viado. Eu tô chorando, viado. Tu tá chorando porra nenhuma? Por favor. Tá chorando porra nenhuma. Não. Ô, viado, deixa eu dormir, viado, por favor. A gente tem que ir pro avião daqui a pouco, viado. Eu preciso descansar, viado. Ô, Jesus. Porra, mas muito tarde, viado, eu acordei. Fechou a assombração aqui no pé da minha cama, viado, na hora que eu acordei, viado. Eu falei, que porra é essa? Pensou assombração. Ele tava me olhando, velho, não me acordou não, ó. Eu acordei no susto. E outra, me abanando com uma planta velha aqui, pelo amor de Deus. Véio. Opa, cadê, me dá? Oi! Não, por favor, ô John, viado, pelo amor de Deus, fala pra ele parar, velho. Manda ele desligar essa live aí, velho, deixar eu dormir, pelo amor, eu não vou entrar. Você vai entrar aqui, o João mandou. O John, o... Viado, eu não vou entrar. Viado, olha aqui a roupa que eu tô, esse short é pesado. Eu ué, troca a bermuda. Cadê, vou abrir aqui. Aqui eu vou abrir. Vamos trocar. Ué. Não vou. Pode vai sim. Não vou entrar. Pode vai sim. Agora eu vou abrir aqui, já era. Não vou, viado. Vai sim. Pode vai sim. Não. Vai sim. John, ele chegou do nada, velho. Ele fez uma surpresa pra mim faz tempo, 5, 6 horas atrás, velho. Cadê a pergunta mais leve? Agora eu não vou, viado. Ele desceu, assistiu pra mão dele. Eu não vou, viado. Cadê não... a pergunta mais leve? Cadê? Viado. Eu vou chorar. Pronto, aqui, ó. Toma, pergunta leve. Calma aí. Opa, calma aí, vai me matar não, né? Calma aí. Eita, cuidado até roubar. Puta que pariu. Aí, porra, conseguimos, caralho. Conseguimos, porra. Calma, volta lá. Anda. Calma. Só porra, viado. Calma. Devagar. Puta que pariu, moio tudo. Calma, que isso, viado? Moio tudo aqui na mara. Puta que pariu, tu moio tudo, viado. Calma, vou ter que arrumar uma coisa, meu amor. O viado tem vontade de dar uma porrada, viado. Tão grande, viado. Que você ia parar aqui nesse hotel, mano. Toma, pode ir. É a própria coquinha. Tá gostosinho? Tá melhor? Nada tem uma coisa ruim. Pode comer mais, meu amor. Não, isso é uma porra.
Rodou. Vou trocar aqui um abacaxi. Esse aqui é muito bom pra dar um relaxado. Esse aqui. Oh. Ué, não gostou? Uh-uh. Agora pode sentar, Era. Abaixa aí. Ô, viado. Peraí, viado. Abaixei pra quê, viado? Ei, parceira, vai se desistir aqui agora. Tá bom essa ceninha aí? Pra esse vídeo, sempre. Viado, deixa eu dormir, viado. Viado, você não me inferniza não, viado. Ai, viado. Não me inferniza não. Calma, calma, não. Cuidado. Mano, tu moeu todo aqui no chão, viado. Tu moeu tudo. Você não fez o cálculo certo. Calma, calma. Pera aí, deixa eu tirar a água primeiro. Você não calculou, viado. Você não calculou, viado, a água que era. O volume deu dentro, não. Okay. Se eu mergulhar um pouquinho, o couro come aqui. Tá, pera aí, vai seguir. Eu vou tirar a água um pouquinho. Ah. Me avisa aí. Pronto, tá bom. Pronto, agora vai sentar. Pode abaixar. Abaixa aí. Vai. Tu quer uma coisa de água também? Não. Vou pegar uma água geladinha, já, peraí. Eu quero acabar com isso, viado. Calma. Puta que pariu, morreu tudo, viado. Não quero água gelada, não. Quero segura. Água. Pode segurar de novo. Puta que pariu, mano. Vai lá. Vai tomar no meio do centro do seu rabo, mano. Pode abrir a boca. Calma, vai se fuder. Calma aí. Um choque térmico, viado. Calma aí. Pera aí, eu tô te ajudando, fazendo todo o espetinho pra você. Eu não quero, é mais coisa de chique, pai. Tô fazendo um chique pra você, ó. Esse aqui é cara, tá? De conta dora aí. Correto? Não. Chega, né, filho? É claro. Eu tô não, com pode cúmplice, esperar. Agora, porra. Fecha o olho, relaxa, boa, pensa com calma. Porra. Viado, pra tentar muito estressado, pra quê, irmão? Ah, não. Até a tartaruga ninja tá aqui. Já era? Agora, não, calma, tem mais coisa. Tem mais o quê, filho? Calma. Eu quero que você fique um minuto relaxado. Fecha o olho, silêncio. Viado. Pera aí, irmão. Vou bater a boca pra você, calma aí, um minutinho. Pera aí, irmão. Eu tenho uma coisa boa pra você. Pelo amor de Deus. Eu tenho uma coisa boa. Nem cabo aqui dentro, velho. Fecha o olho, relaxa. Não. Ah, não. Aí tira essa. Vai ter a porta. Ah, vai tomar no seu rabo, mano. Pera aí, viado. Não, é sério. Tira essa porra. Não. Chega aí. Pera aí, irmão. Pera aí, ô Sudino. Você é parceiro, irmão. Pera aí. Não. Isso aí tá uma olhada. Não, eu tenho família, velho. Não, calma o caralho. Calma. Pera aí, viado. Já era. Já era. Irmão, escuta só. Pera aí. Escuta, eu entendo essa porra, viado. Eu falei que só Deus pediu, eu senti no coração. Jesus falou, vai lá, pra você evitar a fadiga. Entendeu? Eu entrei nessa porra. Agora não me estressa, malandro. Certo? Onde tá estressado por quê? Deixa eu levantar nessa porra. Não. Calma. Sai! Eu vou quebrar tudo. Agora fodeu. O que eu faço isso aqui, mano?
E o cu? Nada ainda. Mano do céu. Mano do céu do YouTube. Puta que pariu, cara. Vou ter que dar um trabalho. Meu Deus, e agora fudeu? O que que eu faço aqui, mano? Meu Deus do céu. Agora fodeu, João. Me ajuda aqui, João. Fodeu, viado. Morreu tudo. Puta que pariu. Deus me proteja pra mim fazer uma merda grande. Mano, mano, muito. Nossa. Nossa, fodeu. Mano, vai demorar 2 horas. Meu Deus do céu, tô fudindo mesmo. Nossa, morreu tudo na mala. Puta que pariu. Meu Deus do céu. Agora fudeu, mano. Vai dar mais trabalho. Puta que pariu. Nossa, morreu toda a mala aqui, velho. Mamão, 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 já era, né, filho? Mamão, pronto, tá feliz? Tá de boa? Feliz uma porra. Agora, eu quero que você me ajude pra limpar isso aqui, água, tem como? Vou ajudar uma porra. Meu irmão, é o seguinte, se vira. Se você não me ajudar, eu vou te acordar. Ainda vai sair um couro, vai comer. Eu não sou obrigado a entrar na porta da banheira. Tá aqui, pariu, viado. Qual o filho da puta desse? Meu Deus, te morreu tudo aqui. Ele ainda me ameaçar que não vai deixar eu dormir. Aí é pro meu cu cair da bunda mesmo. Aí sim, aí você pode falar, e o cu nada ainda? Que aí meu cu caiu mesmo. Aí já era. Já era, né? Meu Deus, viado, eu quero que você me ajude aqui. Pelo amor de Deus. Aí, ó. Onde que eu vou agora? Essa louca mulher da mulher no avião. Eu vou como? Fala pra mim. Como é que eu vou? E me erra. Deu cada um no seu job aí. Falou? Falou? Me erra. Nem culpa tentei. Nem culpa tentei, né, mamão? Tá bom? E outra. Me erra. Já falei pra você. Me erra. Me erra. Tá? Eu vou dormir agora. É sério isso mesmo, mamão? É sério isso, mamão? Não vai me ajudar não, viado? Caralho, mano. Ô! Oh, ei! A banheira fica todo justo. Nem tomou banho? Hein? Hein? Hein, mamão? Ô, parceiro, e aí, vai faltar com respeito mesmo, malandro? E aí? Não tá tendo graça essa palhaçada não, mano. Desliga essa porra aí, entendeu? Quiser dormir, dá. Já fiz o que você pediu aí. Entrei na banheira, entendeu? Certo? Tô bravo, entendeu? Desliga minha luz aí que eu quero dormir. Se não quiser, problema. Agora, se quiser problema, vamos embora. Quer problema? Quer problema? Não. Então apaga a luz. Apaga a luz. Vamos? Não, quero que você me ajude aqui, por favor. Viado, não vou ajudar. Apaga essa porra dessa luz, malandro. Agora que você vai conhecer o meu lado mal. Mamão, preciso te ajudar. Por favor. Se me acordar de novo, eu vou avançando em você. Eu vou tomar esse celular. E o couro vai comer. Falou? Me erra. Falou? Toma. Esse doce. Na verdade, mamão, eu tenho um problema, viu? Mamão. Amigão, por favor, não me estresse, amigão. Por favor, me dê. Tem um problema. Tem como me ajudar? Ô, meu Deus, me dá paciência, Jesus. Eu só me ajudaria rapidinho. Meu Deus do céu, Jesus amado. Ai, me dá paciência. É só me ajudaria rapidinho, mamão. Tem como? Por favor. Quê?
Só me ajuda ali pra limpar a água. Não vou só tirar a água e eu vou te deixar no meu mão em paz. Daqui, eu seguro pra você limpar lá. Não, mas eu quero assim. Que você limpe na água ali. Eu e tu. Ô, oh, toma vergonha. Quer limpar aqui a água, que não tem mais nem água aí. Eu e tu, meu amor. Oh, Jesus. É teste, isso aqui é teste do quê? De... Tá testando meu coração, viado. Tá testando minha artéria. Ô, oh, amigão, pelo amor de Deus, eu tô nervoso. Entendeu? Não sou jovem mais não. Tá nervoso? Porra, viado. Tá nervoso? Tô nervoso. Eu vou te ajudar. Eu vou te ajudar. Pode fumar à vontade. Tá estressado? Pode fumar à vontade. Vai lá na parada. Vou mesmo, viado. Vou mesmo, acertou. Não, vou fumar um lá mesmo, velho. Você é louco. Puta que pariu, viado. Eu tô à beira de um ataque, mano. Pronto, tá calminho. Pronto. Se tiver de boa, tem como me ajudar aí? Hã? Se tiver ficar de boa, tem como me ajudar aí? Depois, vai indo lá, filho. Por favor, me deixa em paz aqui. Por favor, mano. Por favor. Fuma aí um pouquinho. Então vai lá. Por favor. Tá bom. Quer ficar sozinho? Quer ficar sozinho? Vai pra lá, viado. Hoje... Opa! Bom dia. Good morning. João, não me estressa, não. Tá bom. Pereira. Tô passando mal. Pronto, acalmou. Vou deixar ele fumar. Vou deixar ele ficar de boa. Ah. Oxe, que cheiro é esse, mano? Pera aí, ele peitou? Mamão, pode falar uma coisa rapidinho? Nada. Tu peitou? Hã? Tu peitou lá na cama? Uhum. Era você mesmo? Ah, tá explicando. Eu me senti um cheiro muito estranho, viado. É, filho, toma cuidado, tem um fantasma aí. Ah, oi, irmão. Peraí. Eu te amo, eu te amo. Tá bom. Ei, eu tranquei pra você, tá bom? Ele nem sabe que eu tô trancando. Ele nem sabe que eu tô trancando, viado. Ele nem sabe que eu tô trancado. Caralho, fudeu, tropa. Agora vou ter que limpar água aqui, mano. Vou checar tudo. Fudeu, mano. Caralho, meu parceiro. Que eu faço agora, filho? Nossa senhora. É, tropa. Vou ver se a live. Tamo junto. Vou checar toda a água aqui, mano. Agora fudeu, mano. Vou dar o trabalho, né? Vê se a cortina. Cadê? Vou ver se a cortina aqui. E aí, tchau, boa noite. Chavodo, bora. Vou até checar ali, vou deixar ele ficar na varanda mesmo. É nóis, Chad. É nóis, tropa. Boa noite. Tamo junto. Beijo pra você, que a gente vai descansar, pá. Tamo junto? É nóis. Fui.